você tá aí? Controle do caos! Boa noite. É um grande prazer encontrar cara a cara, finalmente sonhei. Nós somos o Guaxi. Espere um pouco. Então é você quem tem sujado meu nome ultimamente. Onde conseguiu essa esmeralda do caos, seu penhoso? Me dá logo isso. Impostor! Posso garantir, Sonic. Não sou um impostor. Eu possuo muito mais poder do que qualquer coisa, mas sou de verdade. Tenho a sensação de que devo ir embora. Adeus, Sonic. Com certeza foi um grande prazer. Sonic, nós cercamos você. Está preso. Levante as mãos. Nada disso. Não podem me prender. Eu não fiz nada. Isso aqui é muito melhor do que uma esmeralda do caos. Mas pesa muito. Sabe o que é isso? A esmeralda mestre é um mestre do poder das sete esmeraldas do caos. Fique fora de controle. Não é tarde demais! Sayonara, sobra-lhe!